A calda do Jorge. Pudim gelado. Com calda de... pudim gelado. Deixa eu cortar. Ele não Super corta. macio. Petrificou. Ai, que dor. Tio Marco. Eu não quero negócio mais de um cachorro aqui. É aquele lá é pastor alemão. Não, eu não quero cachorro. Olha lá que bonitinho. Não, a Deus me livre de saber de cachorro. É pra levar pro sítio. Sítio. Olha lá que nenenzinho. Falei que eu não queria mais. Que grande, hein? Nossa, que cachorro pesado. Abanando o rabinho. E essa é a Eu minha. não quero mais cachorro. É. E o bichinho é bonitinho, né? Porque eu gosto. O cara que veio